Enquanto os cubanos exilados em Miami festejavam a morte de Fidel Castro, os dissidentes na ilha não se manifestaram. Eles garantem que não por luto, mas por respeito aos que choram pelo líder da Revolução Cubana, que morreu na sexta-feira aos 90 anos. Todos que saíram a festejar, os cubanos. Todos que saíram para festejar são pessoas que sentem dor. São cubanos que tiveram que escapar da ditadura dos Castros para poder sobreviver, para poder viver e estar em um país onde haja liberdade e democracia. Mas vou lhe dizer, a queda e morte de qualquer ditador merece festa. E a morte de qualquer ditador se faz festa. Durante 48 anos, o governo de Castro tratou os dissidentes com mãos de ferro. Só em 2003 ordenou a detenção de 75 deles, que foram condenados a longas penas de prisão. Suas esposas e mães formaram a organização conhecida como as Damas de Branco para exigir sua libertação, que obtiveram graças a negociações mediadas pela Igreja Católica com o presidente Raul Castro. As ativistas, que se manifestam quase todos os domingos contra o governo socialista, esperam mudanças positivas para sua causa com a administração do presidente eleito dos Estados Unidos, Donald Trump, que no sábado chamou Fidel de ditador brutal. E nossa esperança é que Donald Trump seja forte. Nossa esperança é que Trump seja forte e que condicione Raul Castro. Se não houver condições, segue essa gentileza do Obama e também da União Europeia e vai ser mais do mesmo. Passado o luto de 9 dias, alguns dissidentes voltarão a protestar contra o governo que há mais de 5 décadas se recusa a abrir o sistema comunista do Partido Único que rege a ilha.